Salve galera, tô com o Last Planet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal hoje. Mano, tá faltando Opa, fotos? Tá faltando apenas uma antena aí pra gente montar ali o novo mapa, né? É o quartel-general, se eu não me engano, lá no assentamento. Beleza? E cara, pra mim eu tinha essas antenas aí. E foi difícil, viu? É, pra poder ir lá na fábrica pra pegar ela, né, mano? Tinha vez que não vinha também, né? É de dois em dois dias que aparece aí a antena. E se caso ela não aparecer pra vocês, galera, é só colar a pasta e esperar, tá? Então você acaba perdendo aí, beleza? É, vamos lá, eu tô querendo mais uma arma branca aqui. Vamos pegar essa katana aqui mesmo, ó. Também já tá quebrando, vamos lá. Certo? Já considere também deixar aquele likezão da hora pra fortalecer. Se é novo no canal, aí já se inscreva também, beleza? E a antena, a gente vai conseguir ela somente aqui na fábrica, tá? Ou nas expedições aí, eventos quando tiver, né, mano? No caminho do sobrevivente ali, na central. Não, na central não, né? A central poderia vir também, né, galera? Por isso tenho que ir lá limpar esta parte aqui agora, certo? Opa, vamos lá então. Vou pegando aqui, cortando o caminho por conta do VIP, tá, galera? O VIP, a gente não gasta aí energia pra ir pro posto de gasolina, tá? É, cara, ó, tá vendo ali, ó? Na hora que a gente clicou no mapa, aparece ali a antena. Ele vai precisar, né? Desse daqui, ó, do transistores aí, né? Vamos lá. Fábrica abandonada, hein, galera? Mano, eu tô com um novo canal também aí, bem legal. O nome dele é Douglas Bullet, certo? Vou tá trazendo vários. Tô até pensando em fazer um react agora de tarde, já pra trazer o vídeo para o canal. Já tem uns vídeos lá, mas eu quero produzir mais aí, tá? A gente vai reagindo, né, galera? A coisas interessantes aí. E depois as partes mais legais serão feitos forte, né? E postado nesse canal novo aí. Beleza? Muito bom. Agora vamos lá então. É, fazer a eliminação das pisadas aqui. Facãozinho agora tá maroto. Agora que eu vi, essas armas que eu trouxe aqui já tá mais do que o suficiente pra a gente. Agora começou a vir os gigantes inchados, né? Opa! Começou a vir gigante inchado. Aí já gasta um pouquinho mais, né? Se for só os zumbizinhos. E tem lá embaixo também, né, galera? Tem que tomar cuidado lá embaixo, tá? Às vezes vem uns bombásticos ali meio sinistro. Beleza? Ó, ao tanto de inchado agora. Vamos pegar na maciota aqui, ó. Brau! Eita, outro viu a gente também. Sem problema não, tá? Vou colocar aqui agora. Pronto. Opa! E tem outro corte também pra fazer aí, que é ganhando essa modificação ativa do facão, garoto! Pegamos ontem na live, hein? Antes da live eu consegui pegar essa modificação, tá? Ih, caramba, o que aconteceu? Oh, vocês viram isso, velho? Tá, vamos ativar esse aqui primeiro. Beleza? Já era. Multipasse. Aí a gente vai ativar isso daqui agora, né? Ó, outro viu a gente, hein? Mas não tem problema, não. Não tem problema, não, velho! Pegar o baúzinho aqui, moro? Beleza? E agora vamos pra cá, tá? Brawl também pra você. Dá pra fazer um outro aqui, cara. Será? Ih, deu não. Vamos pro outro lado aqui, que aqui tá, ó. Colocar autocura. Beleza? Aê, garoto. Pera aí, deixa eu... Pronto, já era. Acabou a brincadeira. Acabou a brincadeira, velho. Pronto. Não precisa ligar, não. Vamos ligar lá, tá? Já. Vamos... Descer, tá? Vai lá. Ver se a antena veio. Pra... Vamos ver agora se a bonitinha apareceu, né, velho? Beleza. Ué? Ver. Ah, acho que é ali em cima. É ali em cima mesmo. Aqui pode. Deixa eu colocar uma shotgun. Tá? Oh, falei do bombástico. Olha ele aí, garoto. Garoto lindo, você viu? Meu Deus. Ah, pera aí, fica lento. Ele é forte. Trava aí na parede aí que você tá muito forte. Beleza? Ah, cara, eu vou deixar ele. Mano, essa habilidade, por isso que eu não gosto de estar utilizando ela, cara.
Eu já tô acostumado com o timer do zumbi, tá? Aí usa a habilidade que deixa ele mais lento, né? Opa, pá. Esse aqui eu acho que dá pra gente matar, né? Acho que dava pra gente ter matado ele. Não sei se ele é que nem o bobagem lá do Bunker Bravo e do laboratório, né? Que não morre. Eles travam em um. Aí, laboratório lá do esgoto. Não é no laboratório. Pronto, vamos jogar o gerador pra ligar a porta. Você tá pensando que você vai conseguir passar por esta porta aí? Galera, vai não. Agora vai. Abriu. Olha o Fido. Fidorento. Pô, por que o outro bonitinho não quis ir, não? Ficou com vergonha, foi? É sempre você, né? Não, eu tô trocando pro facão, cara. E não vai. E não vai, Ti. Pronto. É outro bonito. Eita, pega. Tá cheio de... Por que tu não veio aquela hora, ô bonitinho, mano? É na Glock. Agora que eu tô sem paciência pra você. Ó. Dá pra matar assim. Morreu agora, ó. Tá vendo? Certo. Coloca aqui. Feijão na vida. Agachadinho. E agora vamos correr. Corre, corre. Eita, nozes. Eita, nozes. E enche isso daqui, tá? Eita, pega. Agora deixa eu vir pra cá, acho que eu já desativou tudo. Ó, tirou o gás daqui também, tá? Ué, o gás dali não desativou, não? Vê se esse painel aqui tem interação. Opa, não tem não. Vamos lá pela parte de cima, então. Tá. Tem 15 de vida. É de boas, ó. Aí, desativa ali, ó. Pra gente pegar o baú, certo? Vamos ver se veio uma antena agora, hein? Vamos ver. Aê, garoto. Olha a antena aí, velho. Eu não sei a catena quebrando já, né, mano? Que coisa. Então conseguimos aí pegar a antena. Agora eu vou separar os itens aí que eu preciso pra poder tá montando lá o quartel general. Vamos subir e pegar os restantes dos caras lá na parte de cima, né? Pegar essas coiseiras tudo aí. Bota isso aqui pra base, porque faltou martelo esses dias na live, tá, galera? Pra montar a modificação. Pô, velho. Deixando o martelo pra trás, ficou faltando martelo, mano. Parece que eu tinha deixado pra trás, né? Afinal, no bunker tinha uns 5 martelos no bunker que eu tinha deixado pra trás. Mas olha, vê se é possível, viu? Agora vamos abrir aqui. Será que a gente pega uma recompensa boa? Ah, aí... Tá, ah, só vi uma luzinha só. Eu tinha até esquecido dessas luzinhas, tá? Que vinha luzinha. Que eu tô no evento aqui, tá, galera? Tô esquecendo, né? Esse aqui é evento de Natal. Não sei quando você vai estar vendo esse vídeo aí, né? Caraca, veio 5 luzinhas, né, velho? Tá bom, tudo bem. Não tem problema. Eu acho que os baús a gente abriu já todos, né? Dá uma olhadinha aqui. Eu acho que já foram... Não, tem mais um aqui embaixo, né? Vamos... Já que a gente tá fazendo a gameplay aqui nesse local, vamos abrir todos os baús, ué. Não? Vamos... Olha lá. Brau. Fui. Vim aqui, ó. Esse outro baú. É o gloglozinho. Eita, pega, deu 8. Agora vamos para o próximo aqui, galera. Não. Oi. Pronto. E lá em cima também não tem mais nenhum baú. Ó, roda da van. Né? Quem tá na dúvida? Ô, Dark, eu tô precisando daquela roda da van, não tem? Onde que eu consigo? Olha aí, ó. Tá? Olha a fábrica abandonada aí, né? Com... Oh! Tá perdido? Ele tem chance de vir cachorro, tá? Cadê? Deixa eu ver se viu o cachorro aqui. Cachorro! Cachorinho! Apareceu não, tá? Beleza? Então, vou indo nessa, galera. Obrigado pela presença no canal. Agora vou separar os itens ali. Vou fazer pra não misturar o tema. Vou gravar separado, montando o quartel general. Porque o vídeo vai ser bem longo. E é isso, tá? Galera, considere deixar o likezão pra fortalecer. Não vai embora com o seu likezão não, tá? Se é novo no canal aí, se inscreva. É, considere se tornar membro também do canal. E tem a chave Pix aí pra você poder estar fortalecendo a melhoria e permanecer esse canal aqui ativo com esse. Novos projetos, novos canais, novas coisas. We'll be right back.